Olá meninos e meninas! Meu nome é Jéssica, aqui do Só Escadma, e hoje, pessoal, teremos a videoaula da tampa do vaso do jogo de banheiro em crochê rana! Então, para você que não é inscrito aqui no meu canal, se inscreva, deixe o seu like, compartilhe com os amigos e com as amigas. E bora lá, pessoal, para a lista de materiais, né? Desse lindo jogo que é tendência aqui no YouTube. São a cor verde militar, amarelo ouro, o cru. Amarelo bebê. Eu peguei aqui uma sobrinha que eu tenho de peludinho. Pessoal, aqui é na cor é marrom, tá? Também vou estar tá utilizando aqui a cor é folha, tá? Da barroco, que é a, a numeração 9392. Também vou estar tá utilizando essa cor aqui, que é o raio de sol. Que é a cor, deixa eu olhar aqui, 9368. Deixa eu dar uma espeladinha aqui. Tá colocando. Vou estar tá utilizando aqui também, pessoal, é cola da círculo, tá? É pra tá fazendo os arremates. Agulha. Deixa eu ver se vai estar tá aparecendo pra vocês aí. Agulha número 13,5. meio e tesoura para remate. Lembrando pessoal que as flores, tá? Eu vou deixar no primeiro comentário fixado e também na descrição do vídeo nosso tapete rana, o square já foi confeccionado, tá? Porém, vocês não coloquem pérolas para ele, se vocês forem colocar o peludinho, tá? E se vocês quiserem colocar pérola, já vai estar tá o passo a passo lá completo. Então, passo a passo do square, tá? Do tapete, vai estar tá no primeiro comentário fixado numa playlist. Então Bora lá, pessoal, para nossa videoaula. Vamos lá, pessoal, já tenho aqui os meus dois squares prontos, tá? Esses squares vão estar numa playlist no primeiro comentário fixado e também na descrição do vídeo, pessoal. Nessa playlist vai ter todas as peças do nosso jogo Hana, tá? Então, vocês fiquem espertos aí, porque já saiu o passo a passo do tapete, da passadeira e vai sair as demais. É peças, tá? Eu falei para vocês que esse ano de 2023 aí ia me comprometer a tá fazendo todas as peças, então, fiquem no aguardo, de vez em quando, dê uma olhada lá na playlist, que eu sempre vou estar tá atualizando ela, tá? Então, vamos lá. Peguei aqui o meu fio branco, tá? Tenho aqui, ó, o meu é, leque aqui, ó, tá? No meu squarezinho, Antes do leque, a gente vai começar a trabalhar aqui, tá? Então, vamos lá, vou pegar meu fio aqui, ó e vou amarrar ele aqui antes do leque ó, amarramos o fio aqui tá o leque antes do leque então aqui pessoal nós vamos fazer essa sequência aqui ó vamos fazer aqui ó uma duas correntinhas para dar a altura do meu primeiro ponto alto tá se de vocês forem três façam três correntinhas Vou ver aqui, vou fazer mais duas correntinhas, tá? Então, ficamos assim. Uma correntinha de espaço. Vamos vir aqui, ó, pro próximo espacinho. E vamos fazer aqui, ó, no leque três pontos altos somente, ó. Um, dois, três. Uma correntinha de espaço. Vem aqui pro próximo espacinho e fazemos três pontos altos, tá? Ó. Tá assim, então, três pontos altos com correntinha de espaço, três pontos altos, correntinha de espaço, três pontos altos. Então, a gente vai continuar aqui fazendo os bloquinhos de três pontos altos, ó, um ponto alto, dois pontos altos, três, uma correntinha de espaço aqui no leque, a gente vai repetir o leque, ó um, dois três pontos altos, uma correntinha de espaço, apenas volta aqui e vou fazer o leque, tá? Mais três pontos altos. Então aqui dentro desse leque a gente repetiu o leque, tá? Uma correntinha de espaço, volto a fazer os grupinhos de três pontos altos, ó. Três pontos altos. Uma correntinha de espaço, vem aqui no próximo espacinho, fazemos três pontos altos. Uma correntinha de espaço, vem aqui, ó, nesse leque, vamos fazer somente três pontos altos. Pessoal, se vocês acharem que a minha videoaula tá muito rápida ou tá muito devagar... É, vai ter três pontinhos aí no vídeo vocês podem regular para mais ou para menos a velocidade do vídeo tá então fizemos aqui essa sequência tá então terminamos aqui nesse leque ó com três pontos altos vamos dar a laçada aqui ó e vamos pegar o outro squarezinho. aqui ó vamos ver no leque aqui aqui nesse leque nós vamos colocar aqui ó três pontos altos aqui dentro um dois Três pontos altos. Vamos virar aqui o nosso trabalhinho, ó. Viramos ele. A gente vai vir aqui, ó, na onde tem a correntinha ali, ó. Nós vamos colocar um ponto baixo. Fizemos o um ponto baixo, laçada. Vamos aqui pro próximo espacinho e vamos colocar três pontos altos aqui, ó. Um ponto alto. Dois. Três. Vamos ver aqui, ó, no próximo espacinho lá, ó. E vamos emendar com ponto baixo. Laçada, vem aqui nesse próximo espacinho aí, ó. Vamos ver aqui vamos fazer, ó, três pontos altos aqui também, ó. Tá? Então, ficou assim. Viemos aqui nesse próximo espacinho, ó, ponto baixo. Laçada, vem aqui, ó, na onde tem aqui, ó, o. Nosso leque aqui a gente vai fazer. aí, aqui a gente vai fazer três pontos altos. Ó, um, dois, três. Vamos vir aqui, ó, na onde tem o leque aqui. Ó, dentro desse leque nós vamos colocar um ponto baixo ali e ó, emendamos, né? Agora a gente vai terminar de finalizar esse leque aqui, ó. Vamos voltar aqui, ó, sem espacinho nem nada de correntinha, ó. E vamos fazer outro ponto alto aqui, ó. Fizemos o um ponto alto, vamos fazer mais dois para fechar esse leque, ó. Então ficamos assim, ó. Temos o leque desse lado e também temos o leque desse lado. Uma correntinha de espaço, vem aqui, volto fazer nossos grupinhos de três pontos altos aqui. Uma correntinha de espaço, volta aqui, ó, no próximo espacinho. Três pontos altos aqui também. Uma correntinha de espaço, vem aqui, ó, leque. Nós vamos fazer leque dentro de leque. Então, vamos fazer três pontos altos, ó, duas correntinhas aqui, pessoal. E. Três pontos altos, tá? Então ficou assim. Essa parte aqui é diferente, tá? Arredondadinha aqui, ó. E aqui a gente fez o cantinho com o leque, tá? Então presta bem atenção nesse início pra gente não fazer nada errado. Então vamos lá. Uma correntinha de espaço. E aqui a gente vai fazer três pontos altos. Opa, escapou minha agulha. Vamos lá. Três pontos altos. Uma correntinha de espaço. Vem aqui novamente. Três pontos altos. Tá. Uma correntinha de espaço. Aqui no leque nós vamos fazer três pontos altos somente, tá? Ó, um, dois, três pontos altos. A gente não vai fazer leque aqui, tá? Uma correntinha de espaço, opa. Venho aqui pro próximo espacinho e faço três pontos altos aqui também. Uma correntinha de espaço, venho aqui no próximo espacinho, faço três pontos altos. Então temos aqui a parte arredondada, tá? Então, aqui temos o leque, aqui a parte arredondada. Uma correntinha de espaço vem aqui, ó. Dentro desse leque, a gente vai fazer aqui o leque novamente, né? Vamos fechar esse leque. Então, vamos fazer aqui, ó, três pontos altos. Notem que aqui, ó, já temos os três pontos altos. Então, a gente vai vir aqui no meio somente, ó, e vamos fechar, ó. Tendo o leque desse lado, tá? Então laçada. Aqui temos apenas três pontos altos. Vamos fechar esse leque. Vamos fazer mais três pontos altos aqui dentro. Ó, um, dois, três. Ficando assim. Uma correntinha de espaço. Venho aqui para próximo espacinho e faço três pontos altos aqui uma correntinha de espaço, venho aqui pro próximo espacinho e faço três pontos altos aqui. E aqui, pessoal, temos leque. Então vamos fazer uma correntinha de espaço e vamos fazer leque dentro de leque aqui. Ó. Três pontos altos, ó. Duas correntinhas de espaço e três pontos altos aqui, tá? Então, ficou assim, aqui nesse lado aqui, ó, leque dentro de leque. Uma correntinha de espaço, venho aqui no próximo espacinho, e faço três pontos altos aqui, tá? Uma correntinha de espaço, venho aqui, conto uma, duas correntinhas. Faço o meu ponto baixíssimo, fiz o meu ponto baixíssimo, vou subir uma, duas correntinhas, vou vir no próximo ponto, vou fazer o um ponto alto, no próximo, vamos ter o um aumento. Então, em vez de um ponto, nós vamos ter dois, tá? Então, nessa aqui, ó, por uma, duas, três, a gente sempre vai ter um aumento aqui no último ponto. Então, em vez de três pontos altos, vamos ter quatro. Na próxima carreira, cinco, na próxima, seis, tá? Mas eu vou ir fazendo com vocês porque tem uns detalhes diferentes no nosso tapete, tá? Então, eu faço aqui ó, duas correntinhas agora de espaço, venho aqui no próximo ponto, faço ponto alto em cima de ponto alto, e no último ponto, dois pontos altos. Então, ó, um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos, e aqui o quarto ponto alto junto, porque no último ponto sempre temos dois pontos altos. Uma, duas correntinhas de espaço, venho aqui no próximo espacinho, vamos fazer ponto alto em cima de ponto alto e aqui no último, dois pontos altos. Então ficamos assim, tá? Aqui, ó, uma correntinha de espaço apenas, ó, depois dos bloquinhos aqui, ó, tá? Por uma, duas, três, aqui, ó, com quatro pontinhos, porque o aumento é sempre no último ponto, tá? Fizemos uma correntinha de espaço. Aqui, ó, no primeiro ponto, a gente vai fazer aqui, ó, um ponto alto, uma correntinha de espaço. Vamos ver aqui pro próximo espacinho, vamos fazer o grupinho de três pontos altos. Tá? Essa parte aqui, pessoal, é para ficar reta, que é a parte das nossas três pizzas, tá? Das nossas fatias de pizza. Por isso que a gente sempre vai deixar aqui, ó, o pontinho alto, depois, daí, vocês vão vendo, conforme as carreiras, como é que vai ficando. Uma correntinha de espaço, aqui, ó, no meio desse leque, nós vamos colocar um ponto alto. Aqui, ó, entre um leque e outro, aqui a gente vai colocar também um ponto alto, ó, bem no meio. E aqui, ó, no próximo leque, um ponto alto. Então, temos aqui um grupinho de três pontos altos, desse jeitinho aqui, tá? Uma correntinha de espaço. Deixa eu passar aqui. Vamos lá. E agora, ó, aqui, ó, três pontos altos. Uma correntinha de espaço, vem aqui no próximo espacinho, vamos fazer aqui, ó. Três pontos altos. Uma correntinha de espaço, vem aqui no próximo espacinho. Três pontos altos, tá? Então, ficamos assim: uma correntinha de espaço, leque dentro de leque. Então, ó, três pontos altos. Opa. Duas correntinhas e três pontos altos, tá? Uma correntinha de espaço aqui no próximo espacinho, aqui ó. Da nossa lateral, a gente vai colocar aqui ó. Nesse espacinho, três pontos altos aqui, tá? Uma correntinha de espaço e aqui ó. Nesse, temos aqui esses três pontos altos. Desculpa, tive que pausar o vídeo que deu vontade de tossir. <laughs> Ó, então, uma correntinha de espaço, notem que aqui a gente tem essa mesmo espaçamento daqui, ó, aqui, ó, tá? Então, o que, que a gente vai fazer? Aqui, ó, temos esses três pontos altos, aqui no último ponto, a gente vai fazer aqui o ponto alto, ó, tá? Uma correntinha de espaço, e aqui, ó, por uma, duas, três, a gente vai fazer aqui a ponto alto em cima de ponto alto, e no último ponto, dois pontos altos, Tá? Então, ó, aqui é no último ponto, ó, dois pontos altos. Ficando assim, tá? Uma, duas correntinhas de espaço, vem aqui pro próximo espacinho. E vamos fazer aqui, ó, ponto alto em cima de ponto alto. E no último ponto, dois pontos altos. Então, temos quatro pontos, duas correntinhas e aqui também, ó. Ponto alto em cima de ponto alto, no último ponto, dois pontos altos para ter o aumento aqui, ó, por três vezes, tá? Ficando assim. Então, ó, um, dois, três. O aumento sempre no último ponto alto, colocando dois pontinhos no mesmo ponto de base. Uma correntinha de espaço apenas, e aqui, ó, em cima desse ponto alto, vamos fazer um ponto alto. Uma correntinha de espaço, então olha, notem que aqui ó, sempre vai ter esse lado reto aqui ó, para separar essa parte das pizzas ó. Então, esse esse ponto alto aqui, ele sempre vai existir ou no espacinho ou no bloquinho, tá? Então, da próxima carreira de aqui a gente vai colocar dois pontos altos e ponto alto em cima de ponto alto no terceiro ponto. Mas isso vocês vão entender na prática. Então, vamos lá, fiz aqui uma correntinha e aqui ó vamos voltar a fazer os nossos grupinhos de três pontos altos, tá? Uma correntinha de espaço, vem aqui, ó. Temos um leque aqui, ó, leque desse lado e leque desse lado. Então vamos ver aqui, ó, no meio desse leque, vamos fazer aqui ó, um ponto alto entre um leque e outro ponto alto e no próximo aqui, ó, rente aqui o leque aqui, ó, outro ponto alto. Então temos aqui um grupinho de Três pontos altos em cima dessa divisória entre um leque e outro. Uma correntinha de espaço, volto a fazer aqui as nossos grupinhos de três pontos altos separados por uma correntinha, ó. Nos espacinhos. Uma correntinha de espaço, a três pontos altos. Uma correntinha de espaço, três pontos altos. Leque, ó, uma correntinha de espaço. Leque dentro de leque. Então vamos lá. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos aqui, ó. Leque dentro de leque, tá? Então aqui a gente vai voltar a fazer aqui, ó, uma correntinha de espaço. Nesse espacinho, vamos colocar o grupinho de três pontos altos. Uma correntinha de espaço. E aqui, ó, vamos aqui, ó. Temos esse grupinho de três pontos altos. Aqui, ó, no último ponto alto, a gente vai fazer um ponto alto aqui em cima. E uma correntinha de espaço para ficar retinho aqui, ó. Certo? Esse espaçamento: ó, uma, duas correntinhas, e aqui a gente vai fazer um ponto baixíssimo. Fizemos o ponto baixíssimo aqui, ó. Vamos subir uma, duas correntinhas aqui. Vamos fazer ponto alto em cima de ponto alto, e no último ponto, vamos colocar dois pontos altos, ó. Tá? Então, em vez de quatro pontos altos, agora temos cinco separados por duas correntinhas, e aqui, ó ponto alto em cima de ponto alto e no último ponto dois pontos altos. Uma duas correntinhas, vamos vir aqui no próximo espacinho, porque é por três vezes, ó, ponto alto em cima de ponto alto. E no último ponto, dois pontos altos. Uma correntinha de espaço. Então, por uma, duas, três. No último ponto, dois pontos altos, tá? Então, essa parte sempre vai aumentar no último, né? Aqui fizemos a correntinha de espaço. Lembra que eu falei aqui, ó? Sempre vai ser ponto alto em cima de ponto alto, ó. E aqui no espacinho, a gente vai fazer o nosso bloquinho, ó, de dois pontos altos aqui. Então, temos três pontos altos com esse pontinho aqui em cima, tá? Uma correntinha de espaço. E aqui, pessoal, a gente vai fazer o grupinho de três pontos altos, ó, um, dois, três, né? Então, a gente vai fazer aqui, ó, por uma, duas, três, quatro, cinco, seis vezes, até chegar aqui. E aqui a gente vai repetir leque dentro de leque, tá? Então, eu vou fazer os meus aqui até chegar dentro do leque e eu já volto com vocês. Então, pessoal, fiz aqui a depois aqui das nossas pizzas, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha nos espacinhos, ó. Leque dentro de leque, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Aqui nessa lateral, aqui, ó, é uma correntinha de espaço. Aqui, ó, vamos colocar três pontos altos aqui ó, no primeiro espacinho, tá? Uma correntinha de espaço. No próximo espacinho, vamos colocar dois pontos altos. E o último ponto alto vai ser aqui, ó: ponto alto em cima de ponto alto. Então, temos aqui o nosso grupinho de três pontos altos. Porque, como eu falei para vocês, para essa parte ficar retinha, tá? Uma correntinha de espaço. Aqui, pessoal, nós vamos fazer aquela sequência de pontos: de ponto alto em cima de ponto alto. Aqui no último ponto: dois. Pontos altos por uma, duas, três vezes, tá? Então, faço de vocês aí que eu vou fazer os meus e eu já volto com vocês para dar início nessa próxima parte aqui. Então, eu fiz aqui ó, por uma, duas, três aqui, o aumento sempre no último ponto. Então, temos aqui cinco pontos altos separados por duas correntinhas por uma, duas, três vezes. Uma correntinha de espaço vem aqui, ó. Vamos fazer ponto alto em cima de ponto alto, como eu disse para vocês, para essa parte ficar reta. E aqui, onde tem um espacinho, vamos colocar dois pontos altos. Uma correntinha de espaço no próximo espacinho. Vamos fazer os nossos grupinhos de três pontos altos juntos aqui, ó. Tá? Então, vamos ter aqui seis bloquinhos de três pontos altos: ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Leque dentro de leque. Quando chegar aqui no leque, eu volto com vocês, tá? Então, faça aqui os grupinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. E aqui, quando chegar no leque, é três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Aí, eu volto com vocês para a gente fazer junto. Então, vamos lá, pessoal. Fiz aqui o leque, né? Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Vamos fazer uma correntinha de espaço aqui no primeiro espacinho. Vamos colocar. É. Três pontos altos, uma correntinha de espaço, aqui vamos colocar dois pontos altos dentro desse espacinho e ponto alto em cima de ponto alto aqui, tá? Para ficar retinho essa base aqui, ó, tá? Então, ó, notem que tá ficando retinho. Uma correntinha de espaço... Contar uma, duas correntinhas, e aqui vamos fazer o ponto baixíssimo. Então, vamos fazer aqui, a duas correntinhas de espaço laçada. Aqui no próximo ponto, vamos fazer ponto alto, em cima de ponto alto, no último ponto, dois pontos altos, por uma vez, duas, três, sempre separados por duas correntinhas, tá? Então, faço de vocês aqui que eu já volto pra gente fazer essa parte aqui junto, tá? Então, pessoal, fizemos aqui as nossas pizzas, né? Sempre ponto alto em cima de ponto alto, no último ponto, dois pontos altos, sempre separados por duas correntinhas, por um, dois, três vezes, né? Agora a gente faz uma correntinha de espaço. Aqui a gente vai fazer ponto alto em cima de ponto alto, como eu disse, para ficar reta essa partezinha. Uma correntinha de espaço, e aqui nos espacinhos nós vamos voltar a fazer os bloquinhos de três pontos altos. Então, temos aqui ó, três pontos altos, uma correntinha de espaço. Então, a gente vai fazer essa sequência por uma, duas, três, quatro, cinco, seis vezes. E aqui vamos fazer o nosso leque dentro de leque, que é três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Quando vocês chegarem aqui no leque, eu volto com vocês. Então, aqui pessoal, fizemos a sequência dos bloquinhos, ó, temos aqui ó, seis bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha e aqui ó, o nosso leque dentro de leque, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Então aqui a gente vai fazer uma correntinha de espaço. Aqui no espacinho nós vamos colocar três pontos altos. Tá? Ó, uma correntinha de espaço e aqui novamente três Pontos altos, tá uma correntinha de espaço. E aqui temos o nosso grupinho de três pontos altos. No último ponto, nós vamos colocar ponto alto em cima de ponto alto, que é para ficar retinho. Uma correntinha de espaço. Aqui vamos fazer ponto alto em cima de ponto alto. No último ponto, dois pontos altos por uma, duas, três vezes. Façam de vocês que eu vou fazer os meus e eu já volto com vocês. Então fizemos aqui, pessoal, a nossa sequência de pontinhos aqui, né, ó, sempre separados aqui por duas correntinhas e no último ponto, dois pontos altos, tá? Aqui vamos fazer uma correntinha de espaço e ó, para ficar retinho aqui, lembrem que a gente sempre tem que colocar aqui a ponto alto em cima de ponto alto. Uma correntinha de espaço, tá? E aqui, ó, vamos colocar aqui os nossos grupinhos aqui, ó, de três pontos altos né? Separados por uma correntinha. Tá? Por uma, duas, três, quatro, cinco, seis, vamos ter os grupinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Aqui vamos repetir leque dentro de leque. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Quando vocês chegarem aqui no leque, eu volto com vocês pra gente fazer junto. Então vamos lá, pessoal. Fiz aqui ó, o nosso leque dentro de leque, uma correntinha de espaço aqui no primeiro espacinho, três pontos altos, né? Que é os nossos gru... grupinhos. Uma correntinha de espaço no próximo espacinho, três pontos altos. Uma correntinha de espaço, tá? E aqui, ó, vamos fazer ponto alto em cima de ponto alto aqui, ó, Tá? uma correntinha de espaço, vou vir aqui, ó. Vou fazer o meu ponto baixíssimo, vou cortar meu fio porque eu vou trocar de linha. Mas antes eu vou mostrar, como eu falei para vocês, a gente vai fazer essa parte aqui, ó, tá? Do miolinho da nossa flor. Vou pegar ali o fio peludinho. Pessoal, ó, é esses fiozinhos aqui que eu fiz no peludinho, tá? Gasta bem pouquinho. Mas antes eu vou estar tá mostrando aqui no fio branco como faz, tá? Ó, vocês deixam um espaço aqui, igual eu fiz aqui, ó, tá? Fez o espacinho ali, ó, faz aqui, ó, a laçadinha, tá? E deixa esse espacinho pra gente amarrar. Faz aqui, ó, uma, duas, três correntinhas laçada, volta aqui, ó, na primeira correntinha, tá? E aqui vocês fazem um ponto alto, tá? Então, ficou tipo um vizinho aqui, ó, tá? Aí, aqui, vocês vão fazer uma correntinha e vão cortar o fio aqui, ficando outro rabinho aqui do outro lado, é bem esse pontinho aqui, ó. Aí, eu venho aqui, eu não vou cortar, que é pra não, não gastar o meu barbante, mas, ó, cortou ali, vai ficar assim, tá? Desse jeitinho aqui, ó. Vamos lá. Agora, o que que eu vou fazer aqui, pessoal? Eu vou pegar aqui, ó, o meu... Ó, já fiz os dois, tá? Vou vir aqui, ó, eu vou passar aqui atravessado, ó. Vou contar aqui uma, duas, três, quatro pétalas pra um lado e quatro pro outro. Vou vir aqui, ó, vou passar para esse lado e vou passar ali, ó, por debaixo, ó. Tá? Então, ficou assim. Aí, eu venho aqui, ó, e amarro, tá? Eu não coloquei pérola por causa disso. Queria dar um charme aí mais especial aí na nossa florzinha, né? Pra deixar mais elegante, né? Aí, aqui eu dou uma laçadinha, duas, tá? ficou assim vem aqui ó novamente ó uma duas três quatro pétalas por um lado e quatro pétalas por outro vem aqui ó novamente puxa aqui e ali vem aqui ajeita ó Ó, ficou assim, tá? É. A nossa florzinha. Aí, aqui depois, eu vou cortar essas pontinhas aqui, passar cola, tá? E agora, pessoal, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar o meu fio na cor. <coughs> Desculpa, gente. Na cor amarelo ouro, tá? Vou colocar aqui embaixo. Vou mostrar como eu faço a emenda, que daí das próximas vezes eu já trago o fio emendado, ó. Vou vir aqui, vou desmanchar aqui até esse ponto aqui, ó. E aqui, pessoal, ó, meu fio branco eu vou amarrar ele no amarelo, ó. Venho aqui e dou essa laçadinha, tá? Puxo rente. Venho aqui, ó. Agora com o fio amarelo e vou amarrar no branco, ó. Tá? Agora eu venho aqui, ó. E puxo, puxo bem, ó. Bem rente. Venho aqui com a minha tesourinha, tá? E corto, ó. Ficando assim, tá? Então, fica aqui bem bonitinho. Agora, eu vou voltar a fazer ali, ó, os pontinhos, né, ó? Ponto alto ali. Correntinha de espaço, vem aqui. Já tá com a mudança de cor do fio. Então, aqui, pessoal, eu vou fazer. <laughs> Ponto alto em cima de ponto alto, porém, quando chegar aqui vai mudar, tá, os pontos. Então, eu vou fazer aqui, ó, ponto alto em cima de ponto alto, aqui ó, onde temos dois, coloque é, aqui no último, dois pontos altos. Por uma, duas, três vezes, porque sempre vai ter o aumento no último ponto aqui, ó, nesses três motivos, tá? Então, faço de vocês até chegar aqui eu volto com vocês para explicar como a gente vai fazer ali os pontinhos. Então, pessoal, fiz aqui, ó, o aumento sempre no último ponto, né? sempre separados por duas correntinhas por uma duas três né aqui vamos fazer uma correntinha de espaço vou ver aqui ó temos esse ponto alto porém a gente vai fazer um ponto alto aqui no meio ó aonde tem o espaço da correntinha laçada e aqui em cima desse outro ponto alto nós vamos fazer um ponto alto laçada vamos voltar lá no primeiro ponto que a gente pulou ó vamos ver aqui vamos puxar o nosso fio vamos tirar dois e tirar dois uma correntinha de espaço. Fizemos aqui o nosso primeiro é, grupinho aqui com o ponto alto aqui trançado, né? Então vamos lá. Fiz a correntinha de espaço aqui, ó, na onde temos a correntinha. Vamos fazer um ponto alto aqui, ó. Vamos fazer ponto alto em cima de ponto alto, laçada. Voltamos aqui nesse ponto aqui, ó, no último ponto alto ali, ó, do bloquinho. E vamos tirar dois. Opa. Tiro dois e tiro dois, fazendo ponto alto trançado. Novamente, uma correntinha de espaço. Vem aqui, ó, faço um ponto alto na, no espacinho. Aqui, faço ponto alto em cima de ponto alto, laçada. Vem aqui, puxo a laçada. Tiro dois e tiro dois. Uma correntinha de espaço. E a gente vai fazer, pessoal, essa sequência aqui de pontos aqui, ó, até chegar aqui, tá? Tá? E aqui, vamos repetir o leque dentro de leque, tá? Então, vamos ter esse pontinho aqui por uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete vezes. E aqui leque dentro de leque, tá? Quando chegarmos aqui no leque, eu volto com vocês. Então, pessoal, a gente fez ali os bloquinhos, né, ó, tá? E aqui fizemos leque dentro de leque. Aqui nessa parte, a gente vai fazer uma correntinha de espaço e vou voltar a repetir essa sequência ali, ó. Fazer o ponto alto aqui no meio, ó. Ponto alto em cima de ponto alto, laçada e vim aqui trabalhar esse outro ponto alto ali que a gente deixou, ó. Tirando dois e dois, tá? Para fazer os pontinhos altos trançados. Uma corrente de espaço, venho aqui no próximo espacinho, faço ponto alto. Ponto alto em cima de ponto alto, laçada, vem aqui no primeiro ponto, puxo a laçada, tiro dois, tiro dois. Uma correntinha de espaço, vem aqui. Vamos fazer o ponto alto aqui no meio, ponto alto em cima de ponto alto, laçada. Vem aqui, ó, puxo, tiro dois, tiro dois, uma correntinha de espaço. Vem aqui e vou voltar a fazer aquela mesma sequência de ponto alto em cima de ponto alto. No último ponto, dois pontos altos por uma, duas, três vezes. Então, façam de vocês que eu vou fazer os meus e eu já volto. Então, pessoal, fiz aqui a sequência de pontos, né, ponto alto em cima de ponto alto. No último ponto, sempre dois pontos altos, ó, por uma, duas, três, sempre separados por duas correntinhas. Aqui, fiz a minha correntinha de espaço. E vou voltar a fazer essa mesma sequência que a gente fez aqui, ó. Aqui, ó, ponto do meio, ponto alto. Ponto alto em cima de ponto alto, laçada, vem aqui, trabalha esse outro ponto aqui que a gente deixou sem trabalhar, ó. Tira dois... E tira dois, puxando sempre a laçada, tá? Uma correntinha de espaço, vem aqui novamente, ó. Ponto alto. Aqui, ponto alto em cima de ponto alto, laçada, vem aqui, ó, puxa a laçadinha, tiro dois e tiro dois. Uma correntinha de espaço. Então, a gente vai fazer essa sequência, tá? Por toda a nossa volta até chegar aqui, ó, por uma, duas, três. Quatro, cinco, seis, sete vezes. E aqui, ponto alto, aqui é o nosso leque, né? Vamos fazer aqui os nossos grupinhos de três pontos altos, separados por duas correntinhas e três pontos altos, que é leque dentro de leque. Então, vou fazer os meus aqui, vocês façam de vocês, e a gente volta para fazer essa parte aqui, tá bom? Tá? Fiz aqui, pessoal, ó, todos os nossos pontinhos, ó, a beleza que dá nesses pontos, né? Então, vamos lá. Fazer aqui a minha correntinha de espaço, depois de fazer leque dentro de leque, tá? Aqui, ó, a gente vai voltar a fazer aquela sequência lá, ó. Ponto alto aqui, ponto alto em cima de ponto alto, laçada. Vem aqui, ó, e puxo, tá? Tiro dois e tiro dois. Temos aqui o nosso, o nosso ponto trançadinho, né? Uma correntinha de espaço, vem aqui no próximo espacinho, ponto alto. Ponto alto em cima de ponto alto, laçada. venho aqui, puxo, né? Tiro dois, tiro dois. Uma corrente de espaço. Vem aqui ó, no espacinho, novamente. Ponto alto, venho aqui, faço ponto alto em cima de ponto alto, laçada. venho aqui no pontinho, tiro dois, tiro dois. Uma corrente de espaço. Vem aqui, ó, conto um, dois. E faço ponto baixíssimo. Gente, eu vou trocar aqui meu ponto, vou. Cortar aqui, vou fazer aquele arremate que vocês já viram, tá? Vou emendar aqui, eu já volto com vocês com o próximo carreira. Aqui, pessoal, ó, já emendei o meu fio, né? E aqui, ó, no caso é o amarelo bebê, tá? Vou subir aqui duas correntinhas para a altura do meu ponto alto e aqui eu vou fazer ponto alto em cima de ponto alto, aqui. Dois pontos altos no último ponto de base sempre por uma, duas, três vezes. Vou fazer os meus e eu já volto com vocês pra gente dar início a essa carreira aqui, porque agora muda, tá? Então, pessoal, fiz aqui, ó, tá? Essa sequênciazinha de pontos. E agora, ó, vai mudar, como eu falei pra vocês, vamos fazer uma correntinha de espaço. Aqui, a gente vai fazer ponto alto em cima de ponto alto, aqui, pra essa parte ficar reta, né? Uma correntinha de espaço. E aqui a gente vai voltar nos espacinhos, fazer os bloquinhos de três pontos altos tudo juntos, ó. Um grupinho de três pontos altos tudo junto aqui, ó. O primeiro, separados por uma correntinha, tá? Então é tudo junto agora, não é assim, tá? Novamente. Então aqui vamos fazer o bloquinho por uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete vezes. E aqui leque dentro de leque. Quando chegar aqui no leque, eu volto com vocês para fazer essa parte, tá bom? Então, pessoal, fizemos aqui, ó, os nossos grupinhos de três pontos altos separados por uma correntinha, leque dentro de leque, tá? Essa parte que a gente vai fazer junto. Uma correntinha de espaço. Aqui a gente vai fazer o nosso grupinho de três pontos altos, né? Ó. Separados por uma correntinha, novamente, grupinho de três pontos altos. Separados por uma correntinha, novamente, nosso grupinho de três pontos altos aqui, ó. Tá? Uma correntinha de espaço. E aqui, ó, vamos fazer aqui no último ponto alto ali, ó. A gente vai fazer ponto alto em cima de ponto alto. Uma correntinha de espaço, vem aqui. E vamos fazer aquela sequência de ponto alto em cima de ponto alto no último ponto, dois pontos altos, por uma, duas, três, tá? Aí, aqui, novamente, eu volto com vocês pra gente dar início nessa parte aqui, tá bom? Então, pessoal, fiz aqui toda a minha sequência aqui, ó, no último ponto, ó, notem ali os dois pontinhos altos ali, por uma, duas, três, sempre separados aqui por duas correntinhas. Uma correntinha de espaço. Vem aqui no primeiro ponto alto, a gente vai fazer o ponto alto. Uma correntinha de espaço. E aqui nos espacinhos, ó, a gente vai voltar a fazer os grupinhos de três pontos altos. Então, a gente vai fazer aqui, ó, por uma, tá? Duas, três, quatro, cinco, seis, sete vezes aqui os nossos grupinhos de três pontos altos separados por uma correntinha, aqui, leque dentro de leque, e aqui novamente, por uma, duas, três vezes os grupinhos de três pontos altos. Quando chegar aqui, eu volto com vocês pra gente é, finalizar essa carreira e ir para a próxima, tá? Então, pessoal, fez toda essa volta, fiz aqui o leque, fiz por uma, duas, três vezes aqui os nossos bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Fiz a minha correntinha de espaço, venho aqui, conto um, dois, três, no terceiro ponto a gente faz ponto alto em cima de ponto alto. Correntinha de espaço e venho aqui, conto uma, duas, eu já emendei o meu fio aqui, tá? Pra trocar já é a cor. Então, aqui eu peguei o verde militar. Vou fazer uma, duas correntinhas. E aqui eu vou repetir. Ponto alto em cima de ponto alto. No último ponto de base, dois pontos altos. Por uma, duas, três vezes. Quando eu chegar aqui, eu volto com vocês, porque a gente vai mudar para o ponto trançado novamente. Então, fiz aqui, pessoal. Agora, vou fazer aqui uma correntinha de espaço. Vou pular aqui, ó, pro meio. Lembra que a gente fazia isso aqui, ó. No meio, eu vou fazer o ponto alto. Aqui, ponto alto em cima de ponto alto, laçada. Venho aqui e trabalho aqui o nosso ponto trançadinho, ó. Ficando assim. Uma correntinha de espaço, venho aqui no meio, ponto alto. Aqui, ponto alto em cima de ponto alto, laçada. Venho aqui, puxo a laçada, ó. Tiro dois, tiro dois. Uma correntinha de espaço. Então, a gente vai voltar aqui para essa sequência aqui. Então, eu vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontinhos desse trançado, grupinhos, né? Aqui, eu vou repetir o leque dentro de leque. E aqui também vou fazer um, dois, três, tá? Desses grupinhos aqui. O quarto eu venho para fazer com vocês para dar início nessa parte aqui, tá? Então, pessoal, fiz aqui, ó, os meus bloquinhos, né? Fiz o leque e aqui também, né? Fiz por três vezes. Fiz uma correntinha aqui de espaço e esse ponto aqui eu falei que eu ia fazer com vocês. Então, aqui a gente vai fazer ponto alto no meio, ponto alto em cima de ponto alto, laçada, vem aqui nesse pontinho, puxo aqui, né? A laçadinha, ó. Tiro dois, tiro dois, uma correntinha de espaço. Aqui eu volto para essa parte. Então aqui pessoal eu vou fazer ponto alto em cima de ponto alto no último ponto dois pontos altos por uma duas três vezes e daí eu volto aqui pra gente fazer essa parte juntos até né a, dar a explicação para vocês chegarem aqui novamente tá então pessoal fiz aqui por uma duas três o aumento sempre no último pontinho separados por duas correntinhas uma correntinha de espaço, vou voltar a fazer a sequência lá de pontos que era aqui no meio. Ó, ponto alto, ponto alto em cima de ponto alto, laçada. Vem aqui, ó, e trabalho esse pontinho. Puxo a laçada, tiro dois e tiro dois. Uma correntinha de espaço, vem aqui nesse espacinho, faço ponto alto. Aqui, ponto alto em cima de ponto alto, laçada. Vem aqui, ó, tiro dois e tiro dois. Uma correntinha de espaço. E eu vou fazer essa sequência aqui, ó, por uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito vezes, né? Aqui eu vou repetir bom, é, o leque, né? Leque dentro de leque. E aqui eu vou fazer por uma, duas, três, quatro vezes, tá? E eu volto pra gente mudar de cor aqui. E essa outra carreira vai ter modificações, tá bom? Então, pessoal, chegamos aqui, tá? Ó, fiz a minha correntinha de espaço, ó, fiz aqui os meus pontinhos trançados, né? E aqui, ó, conto um, dois, no segundo correntinha faço ponto baixíssimo, subo aqui duas correntinhas e volto a fazer a sequência aqui, pessoal. De ponto alto em cima de ponto alto, duas correntinhas de espaço aqui tá lembrando que no último ponto de base temos dois pontos altos juntos sempre tá por uma duas três vezes aqui eu volto com vocês tá porque eu vou ter que explicar que esse cantinho aqui a gente vai mudar ele tá pessoal eu tinha que fazer uma breve troca de cor aqui porque a pessoa não sei o que dando na minha cabeça coloquei o amarelo amarelo ouro e era o amarelo bebê, tá? Então eu só mudei aqui, mas a sequência é a mesma, tá, dos pontinhos. Uma correntinha de espaço, vou ver aqui, vou fazer ponto alto em cima de ponto alto. Uma correntinha de espaço, tá? E aqui eu vou fazer os meus grupinhos de três pontos altos, ó. Aqui, ó. Três pontos altos separados por uma correntinha, tá? E eu vou fazer isso por uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete vezes, tá? Esse pontinho aqui eu vou trabalhar com vocês porque nós vamos mudar, tá? Então, por sete vezes, vocês façam esses grupinhos aqui de três pontos altos separados por uma correntinha. Eu vou fazer os meus e eu já volto com vocês. Então pessoal, notem aqui que fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete grupinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Porém aqui antes do leque eu vou fazer essa sequência: ó, uma correntinha de espaço, vou vir aqui, ó, e vou fazer ó dois pontos altos, ó, dois pontos altos, uma correntinha de espaço. Vou voltar aqui nesse mesmo espacinho e vou fazer aqui, ó, dois pontos altos aqui novamente. Então, ó, notem que eu coloquei aqui, ó, dois pontos altos aqui nesse espacinho, antes do leque, uma correntinha de espaço e dois pontos altos. Aqui eu vou colocar uma correntinha de espaço, aqui dentro desse leque eu vou colocar somente três pontos altos, porque a gente vai arredondar essa parte, tá? Então, ficamos assim. Essa parte vai ser da tampa, pessoal. E eu quero a tampa redonda. Porém, eu não queria perder esse desenho aqui. Para a gente continuar com o jogo, tá? Então, aqui dentro do leque, três pontos altos. Uma correntinha de espaço. Aqui novamente, eu vou colocar, ó. Novamente, dois pontos altos. Uma correntinha de espaço. E volto aqui nesse mesmo espacinho e coloco dois pontos altos. Fazendo tipo um leque, Tá? Então aqui, antes do leque, ó, reparem. Dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos, uma correntinha de espaço dentro do leque. Três pontos altos juntinhos aqui, uma correntinha de espaço aqui depois do leque. Dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos, tá? Então aqui a gente faz uma correntinha de espaço e aqui a gente volta a fazer a sequência, tá, dos nossos grupinhos de três pontos altos. Separados por uma correntinha, por uma, duas, três vezes, tá aí. Eu volto pra fazer com vocês aqui essa parte, explicar como a gente vai fazer aqui e a sequência dessa carreira aqui, tá bom? Então, eu fiz aqui por uma, duas, três vezes os grupinhos de três pontos altos, tá? Uma correntinha de espaço, vem aqui ó, em cima desse ponto alto aqui, do último ponto alto, e faço ponto alto, uma correntinha de espaço. E aqui eu vou fazer ponto alto em cima de ponto alto. Aqui no último ponto, dois pontos altos. Por uma, duas, três vezes. Quando eu terminar aqui, eu volto com vocês para a gente dar continuidade à próxima carreira, porque a gente vai ter que repetir essa sequência aqui. Mas eu quero fazer junto com vocês para vocês não se perderem. Então, pessoal, fiz aqui essa sequenciazinha de pontos, tá? E agora a gente chegou aqui. Então, aqui a gente vai fazer assim, ó. Uma correntinha de espaço, vou fazer aqui ponto alto em cima de ponto alto. Uma correntinha de espaço, e aqui eu vou voltar a fazer os bloquinhos de três pontos altos, tá? Porém, tá? Por quantos motivos vocês vão fazer? Ó, por um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Por sete vezes vocês vão fazer esses grupinhos. Aí depois eu vou voltar pra gente fazer aquela mesma sequência de pontos, porque como vocês viram, muda, tá? Então, faço por sete vezes os grupinhos e eu já volto com vocês pra gente fazer junto essa parte. Então, pessoal, aqui por sete vezes, tá? Eu fiz essa sequência de pontos. E agora, eu vou fazer aqui, ó, uma correntinha de espaço. Vou vir aqui, ó, nesse pontinho aqui, onde tem esse espacinho, eu vou colocar aqui, ó, dois pontos altos. Uma correntinha de espaço aqui nesse mesmo espacinho, eu vou colocar dois pontos altos, tá? Uma correntinha de espaço aqui dentro do leque, eu vou repetir o um bloquinho de três pontos altos. Ó, um, dois, três, tá? Somente Três pontos altos para dar a parte arredondada aqui, tá? Como eu falei para vocês, essa peça vai ser uma tampa de vaso sanitário e eu quero fazer ela de um jeitinho que eu acho que vocês vão gostar, tá? Aqui eu vou fazer uma correntinha de espaço, vou vir aqui, ó. Nesse próximo espacinho, a gente vai fazer aqui novamente dois pontos altos, tá? Ó, a gente vai repetir isso aqui: uma correntinha de espaço e vamos voltar aqui e fazer dois pontos altos aqui, ficando assim um lequinho de dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Então, antes do leque, ó, temos o leque aqui embaixo. Antes do leque, temos esse grupinho de dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Separados por uma correntinha. Dentro do leque, a gente repetiu o que a gente fez aqui, ó, tá? De somente três pontos altos, uma correntinha de espaço aqui, ó, nesse espacinho, dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos uma correntinha de espaço. E aqui eu volto a fazer os nossos grupinhos de três pontos altos separados por uma correntinha, tá? Ó. Três pontos altos separados por uma correntinha. Novamente, três pontos altos. Separados por uma correntinha. Laçada, aqui no último ponto alto vamos fazer um ponto alto para ficar reta essa partezinha, uma correntinha de espaço, vem aqui, conto um, dois, vou fazer aqui meu ponto baixíssimo, eu vou emendar o próximo fio, tá? E eu já volto com vocês para gente dar continuidade à próxima carreira. Então, pessoal, eu emendei aqui, né? Agora sim, eu tô com o fio certo. <laughs> Amarelo ouro, agora, pessoal. Vou fazer aqui duas correntinhas. Vou fazer ponto alto em cima de ponto alto, tá? Onde temos duas correntinhas, dois pontos altos. Lembrando que sempre no último ponto temos o aumento com dois pontos altos, tá? Por uma, duas, três vezes. Quando chegar aqui, eu venho com vocês, porque a gente vai ter que dar toda a explicação aqui pra vocês, tá bom? Então, pessoal, fiz aqui a minha sequência de pontos, né? Ó, sempre no último ponto, dois pontos altos, sempre separados por duas correntinhas, por uma, duas, três vezes. Minha correntinha de espaço, e aqui eu vou voltar a fazer esses pontos trançados, tá? Então, aqui ó, no meio eu vou fazer ponto alto, aqui ponto alto em cima de ponto alto. Aqui eu dou a laçada, venho aqui ó e puxo a laçadinha, tá? Tiro dois e tiro dois, uma correntinha de espaço. Vou fazer essa sequência, pessoal, por uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito vezes. Aqui eu volto para fazer junto com vocês essas partezinhas aqui, ó, tá? Então por oito vezes vocês vão fazer essa sequência de pontinhos aqui, tá? Vou fazer os meus e eu já volto com vocês. Então, eu fiz aqui por um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito vezes, né? Aqui, pessoal, eu vou fazer a minha correntinha de espaço e aqui no meio, tá? Eu vou fazer aqui, ó, meu ponto alto, aqui, ó, em cima do outro ponto, eu vou fazer o outro ponto alto, laçada, vem aqui e trabalho esse pontinho aqui, ó, tá? Tiro dois e tiro dois, uma correntinha de espaço, vem aqui novamente, ó, onde é o meio aqui. Vou fazer aqui o meu ponto alto. Vou vir aqui, vou fazer ponto alto em cima de ponto alto, tá? Laçada. Vem aqui, ó, e trabalha esse pontinho que sobrou ali, ó. Tiro dois e tiro dois. Uma correntinha de espaço, tá? Vem aqui para esse próximo espacinho aqui, pessoal. Aqui eu vou fazer meu ponto alto. Aqui, ponto alto em cima de ponto alto. Vou vir aqui vou trabalhar esse outro ponto aqui, o primeiro ponto ali, ó. Vou tirar dois e tiro dois. Uma correntinha de espaço, vem aqui, ó, nesse espacinho aqui, onde temos a correntinha. Vou fazer aqui um ponto alto, vou fazer ponto alto em cima de ponto alto. Laçada, vem aqui e trabalho esse pontinho aqui, ó, tá? Tiro dois, tiro dois uma correntinha de espaço e volto para a sequência ali de fazendo ponto alto no meio, aqui ponto alto em cima de ponto alto. Laçada, vem aqui, puxo a laçadinha, tiro dois e tiro dois, tá? Uma correntinha de espaço, vim aqui, faço meu ponto alto, aqui novamente Ponto alto em cima de ponto alto, laçada, puxo, tiro dois e tiro dois. Então, pessoal, vocês notaram que aqui a gente trabalhou todos os pontinhos, inclusive ali onde tinha o lequinho de dois pontos altos, separados por uma correntinha, ó. E ó, notem que deu uma leve, né? É... Como que fala? Ai, gente, é que eu não quero que essa parte fique quadrada, eu esqueci como que fala. Tô deixando ele oval, né? Ó, devagarzinho ele vai ficando oval aqui a nossa tampa do vaso sanitário, tá? <laughs> então vamos lá, eu vou trabalhar aqui, ó, vou fazer uma correntinha, vou ver aqui, ó, vou fazer meu ponto alto aqui no meio, aqui ponto alto em cima, de ponto, opa, ponto alto, laçada, vem aqui e trabalha aqui, ó, tiro dois, tiro dois. Uma correntinha de espaço, vem aqui no meio, faço ponto alto, ponto alto em cima de ponto alto, vem aqui e trabalho aqui, tiro dois, tiro dois, uma correntinha de espaço. Aqui eu vou voltar a fazer aquela sequência, né, de fazer ponto alto em cima de ponto alto, aqui no último ponto, dois pontos altos, sempre separados por duas correntinhas. Quando chegar aqui, eu volto com vocês para dar a explicação aqui, porque a gente vai ter que fazer essa mesma sequência aqui de pontos, tá? Então, pessoal, fiz aqui a minha sequência de pontos, né? Ó, notem que no último ponto, dois pontos altos, sempre separados por duas correntinhas. E aqui, ó, vou fazer uma correntinha de espaço, vou pular esse ponto, vou fazer aqui a sequência dos nossos pontos trançados, ó: ponto alto aqui no meio, aqui ponto alto em cima de ponto alto, laçada. Tiro dois e tiro dois, uma correntinha de espaço, vem aqui no meio novamente ponto alto, venho aqui, faço ponto alto em cima de ponto alto, laçada, venho aqui, puxo a laçada, tiro dois e tiro dois, tá? Separados por uma correntinha. Então por uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito vezes vocês vão fazer essa sequência. Aqui eu vou fazer junto com vocês, tá bom? Então por oito vezes faço os pontinhos trançados e eu volto com vocês pra gente fazer essas partes aqui, tá? Então, pessoal, fiz aqui por uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito vezes os nossos grupinhos de pontos trançados aqui, né? Fiz a minha correntinha de espaço. E notem que a gente tá aqui no meio, ó. aonde temos duas, é, dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Então, aqui, ó, no meio, aqui, onde tem essa correntinha, eu vou fazer o meu ponto alto. Aqui, ó, vou fazer ponto alto em cima de ponto alto, laçada e vou trabalhar esse ponto que sobrou ali, ó. Vou puxar a laçadinha, tira dois e tira dois. Uma correntinha de espaço. Venho aqui no próximo espacinho onde tem a correntinha, vou fazer o ponto alto aqui, ponto alto em cima de ponto alto, laçada. Venho aqui, puxo, tá? Tiro dois e tiro dois. Uma correntinha. Venho aqui, ó, no próximo espacinho ali, passo ponto alto novamente aqui, ponto alto em cima de ponto alto, laçada. Venho aqui, puxo tiro dois e tiro dois. Uma correntinha de espaço, vem aqui, ó. Nesse espacinho aqui de onde tá o nosso lequinho. Aqui eu vou fazer o meu ponto alto novamente. Ponto alto em cima de ponto alto, laçada, vem aqui e trabalha esse pontinho que a gente tinha deixado ali, ó. Tiro dois e tiro dois. Uma correntinha de espaço. Vem aqui no espacinho, faço ponto alto novamente, aonde tem ponto alto, faço ponto alto em cima de ponto alto, laçada. Vem aqui e trabalha esse pontinho que a gente deixou sem trabalhar ali. Tiro dois e tiro dois. Uma correntinha de espaço. Vem aqui, faço meu ponto alto. Vem aqui novamente, faço ponto alto em cima de ponto alto. Laçada. Tiro dois e tiro dois. Fizemos esse cantinho aqui ficando oval, tá? Uma correntinha de espaço, vem aqui, faço ponto alto. Novamente ponto alto em cima de ponto alto, laçada, vem aqui, puxa a laçadinha. Tiro dois, tiro dois. Uma correntinha de espaço. Vem aqui, faço ponto alto. Novamente ponto alto em cima de ponto alto, laçada, vem aqui, tiro dois. Opa, e tiro dois. Uma correntinha de espaço. Vem aqui, conto uma, duas correntinhas, tá? E Faço meu ponto baixíssimo. Eu vou cortar meu fio porque eu vou mudar de cor, pessoal. Então, notem que, olha, ficou meio que ovalzinho aqui. Tá ficando, né? Ainda tá uma coisinha meio esquisita ali. Mas no final vocês vão entender. Eu vou mudar a cor aqui, eu já volto com vocês. Então, pessoal, cheguei aqui, mudei pro branco, tá? Pro barbante branco. E agora aqui a gente vai subir duas correntinhas, tá? Essa sequência aqui é a mesma coisa, ó. Ponto alto em cima de ponto alto. Aqui no último ponto, dois pontos altos sempre separados por duas correntinhas, por uma, duas, três vezes. Quando chegar aqui eu volto com vocês para explicar o restante da carreira. Então, pessoal, fiz toda essa volta aqui, tá? E aqui, ó, eu vou fazer ponto alto em cima de ponto alto para manter a linha reta aqui, tá? Uma correntinha de espaço e aqui nos espacinhos aonde temos correntinha, nós vamos fazer os grupinhos de três pontos altos, tá? Então vai ser aqui, ó. Três pontos altos separados por uma correntinha. Três pontos altos separados por uma correntinha, tá? Nos espacinhos por toda essa parte aqui também, tá? Quando chegar aqui, eu volto com vocês, tá? Então, vocês vão dar toda essa volta aqui. Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Então, pessoal, eu dei toda a minha volta aqui. Notem que a gente fez aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Aqui eu vou fazer minha correntinha de espaço e aqui eu vou fazer... Ponto alto em cima de ponto alto no último ponto de base para ficar reto aqui. Uma correntinha de espaço e aqui eu vou repetir aquela sequência de ponto alto em cima de ponto alto no último ponto, dois pontos altos, separados por duas correntinhas, por uma, duas, três vezes. E aqui, pessoal, é, eu vou fazer aqui o ponto alto em cima de ponto alto aqui para ficar reto essa parte. E aqui onde temos as correntinhas nós vamos fazer os 15 bloquinhos de é, três pontos altos separados por uma correntinha, a partir daqui, né? Então, a gente vai dar toda a volta aqui, e quando chegar aqui, eu volto com vocês, tá? Não esqueçam de pôr o ponto alto aqui, ó, e uma correntinha de espaço, e vou começar os bloquinhos aqui, tá bom? Então, eu vou fazer os meus aqui e eu já volto com vocês. Fiz aqui, pessoal, toda a sequência dos pontos altos aqui, ó. Aqui no início, a gente colocou ali, ó, depois de terminar essa parte aqui, o ponto alto, lembra? Para ficar retinho aqui. Fiz aqui toda a sequência dos bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha, e aqui uma correntinha de espaço, e aqui também vou colocar o ponto alto, ó. Pra ficar retinho essa parte também. Uma correntinha de espaço, vem aqui com um, dois, na segunda faço aqui meu ponto baixíssimo, corto meu fio, vou trocar a linha novamente aqui, pessoal. Vou trocar o meu aqui, eu já volto aqui com vocês. Então, pessoal, emendei aqui já, tá? Aqui eu vou subir duas correntinhas e agora, pessoal, essa carreira inteira vai ser de pontos altos. Aqui, ó. Eu vou continuar fazendo aqui ponto alto em cima de ponto alto. Aonde tem o aumento, eu vou colocar aqui dois pontos altos por uma, duas, três vezes. Tanto nessa parte da pizza, quanto dessa outra aqui, tá? E aqui, ó, aonde temos uma correntinha, nós vamos colocar um ponto alto, tá? E aqui aonde temos duas correntinhas, dois pontos altos, porque essa carreira inteira, pessoal, vai ser de pontos altos fechados. Então, eu vou fazer ponto alto em cima de ponto alto, aonde tem os aumentos aqui. Eu vou continuar fazendo um aumento. Aqui nos bloquinhos, pessoal, vai ser ponto alto em cima de ponto alto. E aonde temos uma correntinha, um ponto alto, tá? Então, eu vou dar toda a minha volta aqui de pontos altos fechados e eu já volto com vocês, tá bom? Então, pessoal, só para mostrar pra vocês ó aqui eu mantive os aumentos tá onde tinha duas correntinhas eu coloquei dois pontos altos aonde tinha um ponto alto eu coloquei... aonde tinha uma correntinha eu coloquei um ponto alto ponto alto em cima de ponto alto então ficou assim ó bem fechadinho né chegamos aqui ó que notaram aqui que ficou ovalado aqui a nossa tampa do vaso sanitário agora aqui ó, onde tem a correntinha eu vou fazer meu ponto alto e vou vir aqui ó na segunda correntinha tá e vou fazer aqui meu ponto baixíssimo, então ficou assim. Agora, pessoal, nós vamos fazer essa sequência de pontos. Ó, vamos ver aqui. Ó, vamos subir duas correntinhas aqui no próximo ponto. Vou fazer um ponto alto, laçada. Tá, vou voltar aqui ó, no ponto anterior e vou puxar a laçada. Puxei, vou tirar dois. Opa, tá difícil. Tiro dois e tiro dois. Uma, duas correntinhas. Pulo um, dois de base, no terceiro eu vou fazer um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. Laçada, vem aqui, ó, retorno, volto o ponto aqui, tá? E puxo a laçada. Tiro dois e tiro dois. Uma, duas correntinhas. Pulo um, dois de base, venho aqui, faço ponto alto. No próximo, um ponto alto, laçada, vem aqui, ó, tiro dois e tiro dois. Então vai ser por toda a nossa volta a gente vai fazer essa sequência de pontos, ó, fazendo aqui duas correntinhas, pulo um dois de base, venho aqui faço ponto alto, no próximo pontinho, ponto alto, laçada, venho aqui puxo para fazer o nosso ponto trançado. Tiro dois e tiro dois. Duas correntinhas de espaço. Então, vocês vão dar toda a volta aqui. Quando chegar aqui, eu volto com vocês, pessoal. Lembrando que esse ponto aqui é múltiplo de dois. Então, temos que ter dois, quatro, seis, oito, dez, doze, quatorze, 16, dezoito, vinte, vinte e dois. Depois eu vou contar os bloquinhos aqui e eu vejo se eu vou ter que fazer adaptação. Se eu tiver que fazer adaptação, eu venho aqui mostrar para vocês, tá? Mas dê toda a volta de vocês. Quando chegar aqui, eu volto com vocês para falar quantos bloquinhos eu tenho, se eu precisei fazer adaptação, tudo certinho para vocês. Então, pessoal, dando toda a minha volta lá fazendo aquela sequência de pontos, temos aqui 54 bloquinhos aqui desses de pontinhos trançados. Então, 54 é número par. Então, tá certo, eu não precisei fazer nenhuma adaptação, tá? Vou aqui, ó, fiz o meu pontinho aqui. Agora eu vou dar a laçada, ó, e vou vir aqui, ó, bem rente a esse ponto aqui, ó. Vou puxar aqui, ó, e vou puxar tudo junto, ó. Essa laçada aqui, ó, eu vou vir aqui, ó, opa, tô eu fazendo barbeiragem aqui, ó, laçada, bem aqui, ó, e vou puxar tudo junto, pessoal, Para mim poder ficar aqui no meio, ó, tirei tudo junto. Vou subir aqui, ó, uma, duas correntinhas, vou vir aqui e vou fazer mais dois pontos altos aqui, ó, duas correntinhas, dois pontos altos aqui tá? Uma correntinha de espaço. Eu fiz um leque aqui dentro, ó. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Fiz uma correntinha de espaço. Vou vir aqui no próximo espacinho, vou fazer um ponto baixo, uma correntinha, vou vir aqui e vou fazer três pontos altos aqui novamente. Tá? Duas correntinhas e três pontos altos. Uma correntinha de espaço, venho aqui no próximo espacinho e faço um ponto baixo. Uma correntinha de espaço, venho aqui no próximo e faço três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos aqui também, tá? Então essa sequência, pessoal, dessa carreira vai ser aqui, ó, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. A gente vai colocar um leque, uma correntinha de espaço, nesse próximo espacinho, um ponto baixo, uma correntinha de espaço, outro leque. O leque consiste por três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Uma correntinha de espaço, ponto baixo, uma correntinha de espaço, leque. Então a nossa volta vai ser assim. Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Pessoal, dei toda a volta aqui, ó, fiz uma correntinha de espaço, venho aqui, conto, um, dois, na segunda correntinha, venho aqui e faço um ponto baixíssimo, fiz um ponto baixíssimo, temos três pontos altos aqui. Nós vamos fazer aqui, ó, duas correntinhas para o primeiro ponto alto, vamos ir no segundo e vamos fazer um ponto alto, no terceiro, vamos fazer um ponto alto. Aqui, onde tem duas correntinhas, nós vamos fazer aqui dois pontos altos. Duas correntinhas, volto aqui novamente e faço dois pontos altos aqui. Aí, agora, vamos fazer aqui, ó, um ponto alto para cada ponto de base aqui. No caso, temos três pontos altos, vamos fazer ponto alto em cima de ponto alto. Então, no total, aqui a gente tem cinco pontos altos separados por duas correntinhas e cinco pontos altos, desse jeitinho aqui. Agora, pessoal, sem dar correntinha nem nada, a gente vai vir aqui em cima desse ponto alto e vamos fazer um ponto alto aqui em cima. Sem dar correntinha nem nada, vamos aqui, ó, um ponto alto para cada ponto de base, ó. Temos um ponto. Dois. Opa. Três. Lá, agora, aqui, onde tem as correntinhas, a gente vai fazer dois pontos altos. Duas correntinhas, volto aqui e faço dois pontos altos, ficando assim, agora, aqui temos três pontos altos, vamos fazer um ponto alto para cada ponto de base então, aqui ó, um ponto alto, dois, três, e aqui, na onde tem o ponto baixo, a gente vai repetir o ponto baixo aqui em cima, então, tá formando esses. Esse bico maravilhoso. Gente, eu vou desembolar aqui meu fio que eu, eu não sei como que eu consigo fazer essas artes. Ó, laçada, aqui vamos fazer um ponto alto para cada ponto de base. Então, temos três pontos altos. Vamos fazer aqui, ó, ponto alto em cima de ponto alto, na onde tem a correntinha, dois pontos altos, duas correntinhas. E dois pontos altos. Então, aqui, pessoal. Ó, agora a gente vai repetir aqui: ponto alto em cima de ponto alto. Aqui descendo, né? Ó, um ponto alto, dois, três. Então, essa vai ser a sequência, tá? E aqui, ó: ponto baixo em cima de ponto baixo, tá? Então vamos lá para a sequência. Vamos fazer aqui, pessoal, ponto alto em cima de ponto alto, em cima desses três pontos altos aqui no meio. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Vamos descer aqui novamente. Um ponto alto para cada ponto de base, temos três. Ou seja, temos cinco pontos desse lado, duas correntinhas e cinco pontos altos desse lado. Ponto baixo em cima de ponto baixo sem dar correntinha nem nada, e voltamos a fazer essa sequência, tá? Então, eu vou fazer o meu aqui em toda a volta e já volto com vocês para a última carreira. Então, pessoal, dei toda a minha volta aqui, né? Ó, cheguei aqui, fiz o meu ponto baixo em cima do ponto baixo. Aqui, eu vou contar uma, duas correntinhas. Vou fazer um ponto baixíssimo, tá? Vou cortar esse meu fio. Ó, vou puxar aqui, vou jogar ele ali pra trás, ó. Pra ficar um detalhe bonito aqui, ó, e não alterar na nossa peça. Ó, vou dividir aqui, ó, o meu barbante em duas partes: três perninhas pra um lado e três perninhas pro outro. Ó, vou puxar para um ladinho aqui, ó, vou fazer um nozinho. Dois nozinhos. Três nozinhos. Vou passar aqui, ó, entre os pontos, né? Vou jogar ele aqui pelo meio, ó, nesse meio aqui. Ó, joguei aqui. Depois eu passo cola aqui e arremato esse fiozinho. Então, ficou assim, por enquanto, né? A nossa paleta de cores aqui. Bem diversificada. Então, pessoal, tá aqui, ó, laçadinha na minha agulha, tá? Ó, vou fazer assim, ó, a laçada aqui, tá? E vou vir aqui, vou pular esse primeiro ponto, vou ir no segundo, e aqui. Opa! Estou eu fazendo arte aqui, gente. Puxei aqui, ó, vou fazer um ponto alto, ó. Fiz um ponto alto, abraçando os pontinhos ali. Vamos lá pro segundo, ó, laçada, vem aqui, ó, por trás, passo na frente, busco o meu fio, puxo lá para trás novamente, ó. Eu vou puxar ali, ó. E ó, passou aqui, ó, o fio, tá? Vou tirar dois, tiro dois, né? Que eu fiz o ponto alto, ó, Novamente, eu passo por aqui, vou lá, busco o meu fio. Tiro dois e tiro dois. Deixa eu dar uma, uma baixadinha aqui pra vocês verem melhor. Novamente, ó, laçada, venho aqui, passo por dentro, ó, por detrás, vem aqui, ó, busco o fio, ó, e faço ponto alto aqui atrás. Então notem que eu pulei o primeiro ponto ali, ó, já fui direto pro segundo, né? Fiz aqui os quatro pontos altos assim, ó, abraçando o pontinho, e aqui eu vou fazer um ponto alto, uma, duas, três correntinhas e vou fazer o picô. Fiz o picô laçada e aqui eu vou fazer um ponto alto aqui dentro novamente. Agora eu vou vir aqui, vou fazer por quatro vezes essa sequência que eu fiz aqui dos pontinhos, ó. Venho por aqui, vou lá, puxo a laçada e faço aqui o ponto alto aqui, ó. Novamente, aqui, ó, passo, busco meu fio e faço aqui o ponto alto. Novamente. E novamente. Por quatro vezes. Sobrou esse ponto igual esse daqui, né? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou trabalhar esse ponto com esse daqui. Vou ver aqui, eu vou puxar a laçadinha e vou tirar apenas uma vez. Vou segurar a laçada na agulha, vou dar outra laçada e vou vir aqui nesse próximo ponto, no primeiro ponto, ó. E vou tirar ele aqui, ó. Uma vez apenas laçada. Ficamos com três laçadas. Aqui eu vou tirar tudo de uma vez. Ou seja, eu fechei o último ponto aqui, o primeiro da base, por isso que a gente pulou aqui, porque quando a gente chegar aqui, a gente vai finalizar os dois juntos, tá? Então, ficou assim. Agora, a gente volta a repetir aqui a sequência aqui que a gente tava fazendo ali, ó. Laçada vem aqui, ó, faz o ponto alto ali, abraçando o pontinho, ó, novamente. Laçada, abraça o pontinho ali, ó para ficar esse detalhe bonito aqui no nosso bico, tá? Então, eu vou estar tá fazendo assim, ó. E vem aqui, ó. Fiz por quatro vezes, né? Venho aqui agora, faço ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, pico. Fizemos o nosso pico aqui, laçada. Faz o ponto alto aqui novamente. Vem aqui, ó. Faz o ponto alto novamente por quatro vezes, ó. Vamos ali abraçando o pontinho, ó. Puxa e faz o ponto alto aqui atrás. Vem aqui, puxa e faz o ponto alto ali atrás. Gente, eu mexi com o fio apelodinho e já tá soltando aqui os pedacinhos. Ó, laçada, vem aqui e puxa o fio e faz o ponto alto. Ó, esse ponto e esse daqui a gente vai fechar ali junto, tá? Vai segurar as laçadas na agulha para fechar junto, ó. Laçada... Tiro dois, fico aqui na agulha, né? E, ó, vem aqui novamente. Tira duas laçadinhas, tá com todas na agulha. Tira tudo junto, tá? Então, a gente fecha sempre o último e o primeiro ponto aqui juntos. Então, tá ficando assim o bico, ó. Tá? Vou fazer mais um aqui com vocês. Vamos lá. Laçada. Vem aqui, ó. E vou fazer ele por quatro vezes, ali, abraçando o pontinho, ó, tá? Fiz aqui meus quatro. Laçada, venho aqui, faço ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, venho aqui e faço o pico. Laçada, venho aqui novamente e faço Ponto alto, laçada. Venho aqui novamente e faço uma. Um ponto alto, venho aqui novamente. Outro ponto alto, mais um, né? Então, estamos com três aqui, né? O quarto ponto alto ficando assim. O quinto ponto alto, a gente vai fechar com o primeiro do começo do outro bico. Então, vamos lá. Laçada, tiro dois, seguro na agulha, laçada novamente, venho aqui. Tiro dois e seguro na agulha. E agora eu tiro tudo junto. Então, pessoal, essa é a sequência do nosso bico, tá? Façam onde vocês aí que eu vou fazer o meu quando a gente chegar aqui, eu volto pra finalizar com vocês. Então, pessoal, eu dei toda a minha volta aqui, né? E eu deixei esse último ponto aqui para fazer junto com vocês, ó. Eu vou vir aqui, ó. Vou tirar somente uma laçada. Dá a laçada novamente e vou aqui, ó, no ponto que a gente tinha pulado. Dei a laçada também, ficou aqui três pontinhos. Vou tirar tudo junto. Tirei tudo junto, ó, aqui é onde a gente iniciou. Eu vou inserir a minha agulha aqui, ó. E vou fazer um ponto baixíssimo. Vou cortar esse fio aqui, pessoal. Peraí, que eu tenho que achar minha tesoura. Já cortei aqui, ó, tá? Vou puxar ele para frente. Deixa eu puxar aqui, que a passadeira tá caindo. Vou jogar ele ali para trás, ó, tá? Joguei para trás. Vou virar aqui, pessoal. Deixa eu virar aqui. Ó, virei. Vou vir aqui, ó. Vou dar um nozinho, ó, um mais fraquinho, um mais forte e outro. Então eu dou três nozinhos. Puxo bem. Agora eu vim aqui, ó. E passo entre uns pontos, ó, essas duas perninhas. Eita, só puxei uma, tem que puxar o outro. Vamos lá. Ó, puxei os dois aqui, ó, pra baixo. O que que eu vou fazer? Pegar minha cola, vou vir aqui, ó, bem rente, e vou passar ali embaixo, ó, tá? Vou passar aqui um pouquinho aqui em cima também, e depois eu só corto essas pontinhas, pessoal. Então, aqui, pessoal, ó, notem que ficou aqui, ovalzinho, né? A nossa tampa. Vou cortar aqui, ó, tá? As pontinhas, e vamos para a redinha, tá? Então, vamos lá. Vou vir aqui, ó. Tá à frente aqui do nosso trabalho, tá? Ficou aqui, ó. Como vocês podem ver, bem ovalzinha, tá? Bem bonita. Então, a gente vai trabalhar a redinha agora. Virada aqui o nosso trabalho, ó, do lado avesso. Ó. Aqui eu já coloquei os pingos de cola, ó. Ficou bem forte que não solta, tá? Então, o que que eu vou fazer, ó? Vou pegar aqui meu fio verde militar. Porém, pessoal. Vou ensinar aqui pra vocês. Dobrem o trabalho de vocês, tá? Assentem ali, ó, bico com bico, tá? Ó, certinho. Tá? E aqui, ó, nessa parte aqui, ó, que a gente vai começar a trabalhar, ó, Desse lado aqui, ó. Nesse leque aqui, ó, tá? Nesse leque. Então, tá aqui dobrado no meio. Então, vamos lá. Vou pegar aqui a minha agulha. Desculpa, pessoal. Ó, vou pegar aqui, ó. Vou dar laçadinha na minha agulha, tá? E eu vou trabalhar aqui, ó. Nesses leques. Eu vou fazer aqui um ponto baixo, aqui, ó, no meio desse leque, tá? No meio do leque, aqui, ó. E vou fazer aqui nove correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove. Fiz nove correntinhas, vou vir aqui pro próximo leque, ó. Tá aqui o próximo leque, vim aqui ó, no meio do leque, ó. A gente vai trabalhar no meio desses leque. Então, aqui, aqui, aqui também, aqui também, tá? Então, vou fazer aqui nove, fiz as nove correntinhas, vou vir aqui e vou fazer um ponto baixo, tá? Uma duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Fiz aqui nove correntinhas. Vou vir aqui, ó, no meio do leque, ponto baixo. E eu vou trabalhando esses, essas nove correntinhas, pontos baixos aqui no leque, tá? Até chegar aqui, ó, nessa outra ponta aqui, ó, tá? Desse outro lado aqui, ó, gente, ó. Vai terminar aqui no leque também, tá? Então, até aqui eu vou estar tá fazendo, ó, nove correntinhas, ponto baixo no meio do leque. Nove correntinhas, ponto baixo no meio do leque. Nove correntinhas, ponto baixo aqui no meio desse leque. Quando chegar aqui, eu volto com vocês para a gente dar continuidade à próxima carreira. Então, pessoal, anotem que eu dei toda a minha volta aqui fazendo essas correntinhas, né? Com ponto baixo nos lequinhos e cheguei aqui, ó, no outro lado. E aqui eu vou fazer essa sequência de pontos, ó. Eu vou subir aqui duas correntinhas. Vou virar, vou virar minha peça aqui pra não. Ai, não dá muito problema aqui para mim, tá? Virei. Vou puxar arranjinho aqui. E vou vir aqui, ó, tá? Nesse mesmo ponto aqui, baixo, eu vou fazer um ponto alto aqui. Então, temos dois pontos altos aqui. E agora, eu vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou vir aqui no próximo espacinho e vou fazer aqui novamente, ó. Dois pontos altos juntos no mesmo ponto de base ali do ponto baixo, ó. Fiz dois pontos altos. Então, eu vou fazer aqui uma, duas, três. Quatro, cinco, seis correntinhas. Fiz aí seis correntinhas, vou vir aqui no outro ponto baixo e vou fazer aqui dois pontos altos. Um, dois no mesmo ponto de base, no ponto baixo ali, ó. Vou fazer aqui novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou vir aqui no próximo pontinho baixo e vou fazer novamente dois pontos altos. Então, essa vai ser a sequência de pontos aqui agora, pessoal. Seis correntinhas no ponto baixo, dois pontos altos. Seis correntinhas no ponto baixo, dois pontos altos. Eu vou dar toda a minha volta, quando chegar do outro lado lá, eu volto com vocês. Então, pessoal, cheguei aqui, ó, do outro lado, fiz aqui meus dois pontos altos no ponto baixo. E agora, o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer ponto alto em cima de ponto alto. Então, vou fazer aqui duas correntinhas para dar a altura do meu ponto alto, tá? Vou virar aqui meu trabalho. E vou vir aqui, ó. E vou fazer no outro ponto alto um ponto alto, ó. Então temos dois pontos altos aqui. Vou fazer aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Agora, em vez de seis, temos cinco. Ponto alto em cima de ponto alto. Tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui, faço ponto alto em cima de ponto alto. Então essa carreira vai ser de cinco correntinhas com dois pontos altos. Na próxima carreira vai ser dois pontos altos, ponto alto em cima de ponto alto, com quatro correntinhas e na próxima três. E quando tiver dois pontos altos e duas correntinhas, eu volto com vocês para a gente dar o próximo passo aqui na nossa redinha. Então, pessoal, só para mostrar aqui para vocês, ó Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Então, fui indo e voltando, fazendo essa sequência de pontos até chegar a dois pontos altos. Aqui, pessoal, no final, eu vou fazer um total de quarenta é, correntinhas. Então, vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, vou fazer as quarenta correntinhas e já volto aqui com vocês. Pessoal, fiz aqui as 40 correntinhas, tá? Vou vir aqui com a minha tesourinha, vou dar um espacinho aqui e vou cortar o meu fio, tá? Cortei. Agora, eu vou vir aqui na outra ponta, tá? Aqui, ó. E vou começar a fazer aqui também as minhas 40 correntinhas, ó. Vou dar laçadinha aqui no meu barbante. E vou vir aqui, ó, tá? Vou fazer aqui um ponto baixo. E vou fazer aqui, ó, uma, duas, três. Vou fazer as 40 correntinhas aqui. Eu já volto com vocês com o fio arrematado. Fiz aqui as 40 correntinhas também. Vou vir aqui, ó, vou dar um espacinho, cortar o meu fio, tá? Então, pessoal, agora eu vou vir aqui. Vou colocar a pérola número oito. Tanto desse lado quanto do outro, tá? Nessas pontinhas aqui. E eu já venho aqui pra mostrar. Pra, pra vocês, o acabamento que eu vou fazer aqui nessas pontinhas, tá? Pessoal, então eu voltei aqui, ó. Coloquei pérolas número 8, tá? E cortei aqui rente aqui. Agora, eu vou estar utilizando essa cola aqui, que é a cola lulli, tá? Eu vou vir aqui, ó. Vou esperar descer a cola. Dá umas apertadinhas ali, ó. Porque ela é uma cola fria, tá? Pra ela descer. Também fazer o acabamentinho aqui. Vamos lá, com a linha desce. Ó, agora eu vou passar aqui, ó, e aqui. Fiz isso daqui, agora eu vou vir aqui com o dedo, pessoal, e vou passar aqui, ó, pra endurecer, tá? Aí, ele vai ficar durinho esses cabinhos aqui, e não vai é, Como se diz, desfiar. Ó, passo assim, tá? Depois dou ali mais outra cortadinha, ó. Fica assim, tá? Então, ficou um acabamento aqui muito bom. Vou tirar essa cola do meu dedo aqui e já volto. Ah, pessoal, tirei a cola do meu dedo, que é facinho, tá? E agora, ó, podem ver que já meio que endureceu aqui. Aí, eu venho com a tesoura só e faço aqui, ó, mais um cortezinho, ó. Tá? E fica durinho aqui. Então, pessoal, a videoaula de hoje foi essa, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like pra mim. Compartilhe com um amigo e com uma amiga. Beijinhos, pessoal. Fiquem todos com Deus. Tchau.